É bizarro, não era? Pior que no sétimo ano, os caras me chamavam de Uma vez eu raspei a cabeça, tio, os caras encheu. Look at this dude. Wait till you see the... Saca, hein? No. Rapaziada, tudo bom? Seguinte, guys, o vídeo de hoje é engraçado e eu tenho certeza que vocês não imaginavam que isso era possível no CSGO. Basicamente, um competitivo no CSGO onde todos os jogadores têm a cabeça, pelo menos aí, quatro vezes maior. Todo mundo cabeçudo, todo mundo com a cabeça muito grande. E não é só ilustrativo, não. O hitbox também cresce, então assim, tá muito mais fácil da HS. É bizarro, é bom, cara, é engraçado. Se você curte esse tipo de vídeo, é muito importante que você deixe o like, se inscreva no canal e, ó, comenta aí qual próximo desafio, qual a próxima brincadeira do competitivo que vocês querem ver no CSGO? Porque agora eu tô com um leque de possibilidades gigantesco, então o que vocês quiserem eu posso trazer. Comenta aí a ideia, é a melhor ideia, ganha salvo no vídeo. Safe? Valeu, guys. Vim com o vídeo, tá muito bom. Sério, tá bom. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. E nesse mês, sorteio de StatTrak M9 Baioneta Doppler Phase 2 com float 0.009 e Karambit StatTrak Aquecimento de Aço Gold Gen para todos aqueles que me apoiarem utilizando o meu cupom. Formulário na descrição. Uma vez eu raspei a cabeça, tio, os caras enchiam o saco, hein? Toma. Mais um meio, tá muito fácil de dar HS, guys. Ganha pra nós, velho, 2x1. Duvido de você ganhar. Putz, cara. Vou forçar scout, cara. Eu vou meio aqui. Vamos ver se alguém aparece ali. É melhor. Tomou meio. Tem meio aí, cara. Então, na próxima eu vou ruxar de... Olá, galerinha. Nossa! Que cabeçudo, mano. Não chama de... Ó, tem liga, nossa. Tem. Liga tem. Ó, subiu janela, que eu escutei. Tem meio aí. Ele saiu. Ó, matei mais um. Ah, vá, é mesmo? Sanduíche 1, galera. Eu vou bangar. Banguei. Nós vai pra cima. Dá nada. Cuspe. Toma. Tomei, tá no sanduíche. Vocês são medrosos, hein, mano? Come! Um cagão. Pelo amor de Deus, papai. Paulo do céu. Nem com a cabeça desse tamanho você acerta uma, pai. Ai, pina. Ah, não. Tomou uma. É o rei da guerra. Vai justo, confia. Boa, é isso, mano. Eu conheço meu amigo, tá ligado? Eu vou pegar um aqui no meio, mano. Quero ver abrir. Tomei, tá no meio. Tá muito difícil, cara. Para de lisar. Para. Não começa. Só mata. Meu Deus do céu, mano. Vocês têm ideia que a cabeça do cara tá desse tamanho? E o pau derrou o HS de USP ali no meio, mano. Com cara de lado. Parado. Felipe, carroça parece o topo da cabeça, eu acho. Tá. Se pai. Toma! Que outra! Esse torneira é... Mano! Mais um palácio. Boa. Dois meio. Eu vou bangar meio, ó. Banguei meio. Tem uma torneira, galera. Quero ver alguém pegar na faca aqui nessa partida. Joga! Acabei de ter uma ideia de vídeo. Um global cabeçudo versus três pratas com a cabeça normal. Deixem 10 mil likes que eu gravo esse vídeo. Ok. Banguei. Joga, Paulo. Vou bangar outra, Paulo. Abre.
Tá os quatro meios? Tem. Tomou! Ixi. Mano, o cara subiu na torneira. Vou pescar meio, vou pescar meio. Vem. Pior que ele veio, hein, mano. Ele veio como? Eu vou abrir ele. Tomou. Eu acho que vai ser pra... Errou. Banguei, Paulo. Que desgraça. Felipe, quer ver um lugar que dá pra pegar só a cabeça? Quero. Ó, fica ali embaixo da cabecinha. Se os caras passam a bomba, tá ligado? É só cabeçote, mano. Ai, nice. Ó, se eles pular a bomba, aqui é bala. A cabeça dos caras tá grande, rapaziada. Só que, tá ligado? A visão deles é a mesma. Então, vantagem é aqui. Que isso? Tapete. Ó, é só ver se essa luz vai apagar. Ah! Tô falando. Outro janela. Paulo, faz aquela smoke da janela. Confia. Aquela pra mim. Aquela do Fallen embeitada que você faz sempre. Tá, demorou. Faz lá pra mim. Deixa eu passar primeiro. Confia que o pai passa aqui na esquerda. É aí mesmo que eu tenho que ficar. Relaxa, pai. Vou, Ah, o cabeça do manja. Cabeça, tô sozinho. Tem dois, tem dois. É, tem dois. Foi erro, galera. Toma. Tapete. Chicote. Vou te ativar. Eu vou aí. Aí, reflete. Vou levar assim. É o ninja. É o ninja sem kit. É o ninja sem kit defuse. Ferrou. Ferrou. Que minha grande cabeça não seja acertada, amém. Ah! Toma de code ainda. Filho, Paulo, agora a call é diferente. Me preciso de um pé lá no L. Tem A. Aqui, Paulo. Vai meio. Ó, tem um carroça novo da cara, tá? Vou deixar com vocês aí. Não deixa subir ninguém. Nossa! Bomba. Quantas cabeças, mano? Liga. Vai! Que é essa, meu amigo? Ai, dá até medo, mano, juro. Se liga essa play! Se liga essa play! Mano, smoke dos Ayuf. Nossa! Ai, ai, era pra você subir aqui. Nossa! Ah, mas eles que vão ver minha cabeça, não vou ver a deles, não. É reverso, vai. Esse é reverso. Vai. Ai! Ferrou, comendo nós. Toma. Valeu. Vamos lá, guys. Nossa, eu errei o pulo, mano. Ó, tem lá, hein, Rian. Vou deixar você. Tem mais um cabeça ali, ó. Tem mais um cabeça de nós todos. No carroça? Uhum. Impossível, pior que tem mesmo, ó. Tá atrás. Toma! Nossa, tomei aéreo. Ó, peso 150, tá? Dica. Pra igualar com a USP. Será que os caras chegam até o bombe, mano? Não é possível. Boa, jogou. Janela. Matei. Bombe. L. Ah, easy. Tapa. O tapa. Que passa então, na cabeça dela? Tapa. Vai, bora. Vou dar que é outra no meio. Tomei. Ramboost no scope. Não, deixa eu primeiro, vai. Vai, eu quero dar um. Vai. Meu Deus, Paulo. Opa, CL. Dá pra entrar aí, que eu jogo. Eu tô louco, mano. Do. Ai. Os caras. Você é louco. Areia. Nossa, ó a cabeça, mano. Nossa. Como um gato! Nice. Ai. Ó, faz fake B lá. Dá bomba pra mim, confia. Não, vem comigo, Paulo. Vem comigo você. Deixa os caras fazer. Vamos junto aqui no palácio. Só tô glocal, hein? Você tá só glock? De boa. Também. Que colete. Ai, meu Deus. Ó, você viu a cabeçona? Né? Eita. Passou um. Passou um pro sanduíche.
Ai, mano, que altura de merda. Você ganha. Você ganha? Ah, você ganha, você ganha, você ganha, você ganha. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Lembrando, eu posso trazer todo mundo com a cabeça pequena. Eu posso, mano, o que vocês quiserem eu consigo trazer aí. Dá pra fazer também, tipo, aquilo que eu disse no meio do vídeo. Global, com cabeça grande, versus, sei lá, 5 pratas com a cabeça, tá ligado? Pequena, normal, né, no caso. Enfim, se vocês curtiram esse tipo de vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Só lembrando, todos os dias, 2 vídeos novos. Então, se você curte um conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você. O canal do Felipe e do Paulinho. Também são ótimos canais. Vai estar aí na descrição. Não vai estar, mas é só pesquisar aí, ó. Felipeira, Paulinho CSGO, você consegue achar. É nóis. Valeu, Felipe. Valeu, Paulo. Valeu. Tamo junto, galera. Valeu, guys. Tamo junto. Valeu, é nóis. Tamo junto.